queria que você passasse uma mensagem pessoal para a torcida que tanto te aguarda, sempre pergunta nas redes sociais, né? Hoje mesmo a gente divulgou que você é da coletiva, a torcida já mandou várias perguntas, queria que você mandasse uma mensagem pessoal para ele. Bom, a mensagem que eu posso mandar para o seu Botafogo é, primeiramente, agradecer pela mensagem que ele manda para mim. Que eu gostaria de poder estar jogando novamente, é jogando o Botafogo, o time que, desculpa, que me abriu a porta, me abriu, o torcedor me abriu o coração, mas infelizmente eu não estou conseguindo. Eu estou fazendo tudo de mim, estou conseguindo, mas não estou conseguindo melhorar. Então, que eu gostaria muito de poder estar no jogo contra o Bahia. Eu mais que ninguém gostaria de relembrar aqueles momentos bons que a gente teve com o Botafogo nas etapas decisivas, que foram os pênaltis, mas que ninguém gostaria de estar nesse momento, mas não consegui. Então, só isso, agradecer a eles pelas mensagens de apoio todo dia. Então, realmente fico muito, muito feliz de poder voltar nesse momento do campeonato para ajudar no nosso time, para ajudar os companheiros. Então, realmente muito feliz, né? Muito feliz que tudo que aconteceu foi, já passou e agora olhar para frente. Till the rivers run dry, I've got to try, try, try. I'll keep pushing on. Till my dying day, I won't give it all away. I'll keep pushing on. Till the rivers run dry, I've got to try, try, try. I'll keep pushing on. Foi a mesma perna que você estava sentindo um pouco de câimbra, essa desse gol que você fez aqui no final. Como é que é voltar esse sacrifício físico e ser tão bem sucedido, Gatinho? Pô, realmente muito feliz.
Então, quero agradecer a Deus, né, que me deu a chance, a força naquele momento difícil que eu estava passando. Tinha muita vontade, meus companheiros sabem quanto eu queria ajudar ele faz tempo já, mas não conseguia. Então, realmente muito, muito feliz, agradecer com Deus, com minha namorada que sofreu comigo o tempo inteiro, minha família que está no Paraguai. Eu preciso agradecer a todos meus companheiros que estiveram comigo, o dia a dia me ajudaram bastante. E nada mais isso aí, a gente sabe que com a nossa torcida, a gente aqui em casa é muito forte, temos que melhorar ainda um pouco mais, eu acho, mas o sacrifício que a gente fez hoje, a entrega, isso também tapa um pouquinho o que faltou no jogo. Thank you.